O Brasil criou quase 160 mil empregos com carteira assinada em junho. Se olharmos o primeiro semestre inteiro, o número de vagas então criadas superou 1 milhão. Então vamos já direto saber mais detalhes ao vivo com o repórter Pablo Mundim, que está lá no Palácio do Planalto e nos conta aí esse crescimento, os setores que mais puxaram. Boa noite, Pablo. Boa noite, Ana, Roberto e a todos que nos assistem. Olha, o país voltou a registrar saldo positivo de empregos com carteira assinada. No mês de junho, foram mais de 157 mil novas vagas. Os dados são do CAGED, do Ministério do Trabalho. E nesse raio-x do mercado de trabalho formal brasileiro, o setor de serviços lidera o saldo positivo com mais de 76 mil postos, seguido da agropecuária com cerca de 27 mil vagas, puxado principalmente pelo cultivo de laranja em São Paulo e de soja em Mato Grosso. Esses números do CAGED servem como uma espécie de indicativo da economia, sinalizam a expansão do mercado de trabalho e quais grupos da atividade econômica estão aquecidos, além de dados como ajuste sazonal, admissões e desligamentos. Mas o destaque dos números de hoje é a parcial do ano. Em 6 meses foram criadas mais de 1 milhão de vagas de emprego formal. Esse bom desempenho gerou expectativas no governo, que fez projeções positivas para o final do ano. Vamos ver na reportagem. Depois de 8 meses de procura e persistência, o Leonardo conseguiu voltar ao mercado de trabalho. A vaga de coordenador neste restaurante de Brasília veio como um alívio. Eu estou bastante satisfeito mesmo, porque a gente que estava desempregado, né, a gente fica naquela esperança de um dia conseguir um emprego, né? Distribui o currículo hoje, espera ser chamada amanhã. E muitas vezes não é assim que acontece, porque o mercado de trabalho hoje tem vaga, só que tem muita gente desempregada. Tem muita gente procurando emprego mesmo. Eu estou feliz, cara. De contar a verdade, estou bastante feliz, estava muito tempo desempregado. Retrato semelhante ao de milhares de brasileiros no mês de junho que buscam uma primeira vaga ou recolocação profissional. Mas o cenário melhorou para essas pessoas. Dados do Ministério do Trabalho mostram que foram criadas mais de 157 mil vagas com carteira assinada no mês. O setor de serviços lidera o saldo positivo com mais de 76 mil postos formais, seguido da agropecuária, construção, comércio e indústria. No comparativo por regiões, Sudeste registrou mais de 76 mil vagas. Na sequência, Nordeste, Centro-Oeste, Norte e o Sul do país, com quase 10 mil vagas. O salário médio de admissão em junho foi de R$ 2.015,04. Ainda segundo os dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, em 6 meses foram criadas mais de 1 milhão de vagas de emprego formal. Com um bom desempenho da economia e as agendas políticas em andamento, o governo já projeta fechar o ano com mais de 2 milhões de vagas de emprego. Se a gente observa o humor dialogando com os segmentos industriais, segmento de comércio, segmento de serviço, você observa se teria potencial para mais ou para menos a depender desse comportamento. E é uma unanimidade no mercado de que os juros estão atrapalhando as atividades econômicas. E, portanto, se atrapalha atividades econômicas, interfere diretamente na quantidade de empregos que gera ou deixa de ser gerado.